referência do facto também que para os mais novos como eu, é uma senhora que por acaso está presente nesta sala, queria pedir uma salva de palmas, Maria Fernanda. Queria agradecer também o convite da Junta de Freguesia e toda a organização. Muito obrigada. E despedir vocês nesta parte, Rosa Caína. Cá estamos novamente, hoje em ciclo de